nessa sexta-feira de Jean em loco e sob chuva e na companhia do nosso mais novo amigo, assim diríamos, o senhor Porquinho. Aí vocês vão entender, será que esse esforçado apresentador está brincando? Não. Segura meu porquinho aqui fazendo um favor. Vocês não vão acreditar o porquê que o nosso amigo Porquinho nos chamou para essa matéria. Eu estou aqui na divisa entre o Santo Antônio e o Cidadania. Olha o lixo que os porcalhões de São José do Rio Preto, os verdadeiros amigos do Porquinho, mas não aquele porquinho simpático. Olha o que construíram. Esse esforçado apresentador, eu vou chegar perto da pilha para vocês verem o tamanho da pilha de lixo que os porcalhões de São José do Rio Preto fizeram. Ao lado nós temos um ponto de apoio que ainda não foi inaugurado. Ou seja, a prefeitura percebeu a demanda e acabou instalando um ponto de apoio. Enquanto isso, são meses e meses onde os porcalhões de São José do Rio Preto criaram essa montanha de lixo. Isso é uma vergonha, não é para a administração pública não. É para os porcos que jogam esse lixo aqui. Olha lá, o nosso amigo Porquinho está até envergonhado. Ele até se escondeu de tanta vergonha, porque ele é tão simpático. Mas olha o que vocês, porcalhões, têm feito. E eu estou agora subindo a rua e vamos conversar com uma moradora que mora aqui. E talvez ela possa nos contar mais. Vem cá, chega mais perto aqui. Há quanto tempo vocês moram aqui? 18 anos. E há quanto tempo a população faz esse absurdo aqui em frente da sua casa? Desde sempre. Já teve um campo de futebol aí, só que aí foram abandonando e o pessoal foi jogando lixo. Mas assim, eles chegam descaradamente? Descaradamente. Já colocaram plaquinha, já falaram que ia cercar. Teve um lixo, como que fala? Ponto de apoio ali do lado, que era cercado para o pessoal jogar lá dentro. Certo. Mas não adiantou de nada, falaram que ia ter fiscalização e não teve essa fiscalização. O pessoal continuou jogando aqui na frente mesmo, sendo que tinha um lugar exato. Quer dizer, é o cúmulo da falta de respeito. E vocês, já tiveram algum problema aqui dentro de casa? Por causa... Eu imagino, pode ter bicho, esse tipo de coisa? Sim, com escorpião. Duas vezes no quarto, no meu quarto, e a minha irmã mais nova que achou. Duas vezes escorpião. Olha, E são só pessoas comuns? Você já viu empresas, alguém? Empresa, caminhão, chega de caminhão grande, com a mudança que acaba quebrando as coisas, eles jogam aí. Não... E a chuva apertou, mas esse esforçado apresentador, com a sua incansável equipe, tá aqui o Silvio, o nosso cinegrafista. O pessoal está descarregando os carroceiros aqui. Vamos conversar com eles, vamos entender o porquê que eles descarregam, qual a situação. É? O pessoal tem que trabalhar, todo mundo tem que ganhar seu pão. E eu quero entender deles agora, tem que ouvir o lado dos carroceiros também. É? Meus queridos, conta pro pessoal do SBT, do A Hora da Verdade, porque aqui todo mundo tem seu espaço, todo mundo a sua versão. Por que é que vocês descarregam aqui, nesse local? Primeiramente, boa tarde para vocês. A gente descarrega aqui o entulho, porque geralmente o ponto de apoio não está abrindo. Não tem caçamba para jogar, eles alegam isso aí. A gente tem que descartar aqui, né? Que não tem outro lugar. Mas não tinha um ponto de apoio lá em cima, no Nova Esperança? Tá fechado igual aquele ali. Só fez, mas não abre. Tá trancado também. E antes de ter esses pontos de apoio, vocês já jogavam por aqui? Aqui toda a vida foi o ponto de apoio, foi aqui. Tinha a casinha ali, a prefeitura veio, derrubou e ficou jogando aqui. Ah, então quer dizer que já teve uma estrutura aqui no passado? Já teve uma estrutura aqui, tinha caçamba, tudo normalizado, eles resolveu fazer outro com câmera, tudo certinho, já está numa faixa de uns 5 a 4 meses, mas não abre. E às vezes alega que não tem caçamba e nós temos que trabalhar, tem que, infelizmente, jogar aqui. Exatamente. Vocês, depois que abrir o ponto de apoio, vocês acham que vai resolver o problema? Para mim vai resolver, porque aí eu vou jogar lá dentro, que pode ir lá ver que o portão lá está trancado com o cadeado. Faz quanto tempo que acabou a obra aí do ponto de apoio? Essa faixa de 4 a 5 meses. E não funciona, só fica ali, tem guarda, tudinho certinho para não deixar entrar, mas infelizmente não está funcionando. Vocês estão vendo aí, né, gente? Aqui é a Hora da Verdade, mostra tudo. Eu estou até horrorizado aqui, ó. Estou vendo a bandeira do Brasil. É desse jeito que o Brasil fica quando percebe uma situação dessa. Esse é o Brasil. As coisas têm que funcionar
para que o povo possa trabalhar, ganhar seu dinheiro, dá para conviver todo mundo junto. E eu estou aqui caminhando na calçada até que de repente, opa, cadê a calçada? Não tem calçada. E o que nós encontramos? E a poucos metros do mesmo local daquele absurdo. Aqui, ó, os carros não têm onde passar. Por quê? A rua já está tomada pelo mato e pelo lixo. Temos aqui futuramente mais um ponto de descarte irregular. Vamos conversar com o morador, que tem uma casa muito bem feita aqui na esquina. Vamos ver? Meu amigo, como é que pode, em frente à sua casa tão bem construída, faz tempo que isso está assim? Bom, eu moro aqui há mais de um ano e meio, né? E desde quando eu mudei aqui é nessa situação. E quem joga esse lixo? São os próprios moradores, vizinhos, né, pessoas que passam aqui, descartam aqui mesmo. Olha, é inacreditável isso. Você já tem reclamado, tem tomado providências? Já fui umas 3, 4 vezes já reclamar sobre isso. Se tivesse uma calçada aqui, seria diferente, talvez? Com certeza, mesmo porque essa semana eu estava conversando com um amigo meu aqui, uma senhora quase foi atropelada ali por falta de calçada. Estava descendo um carro e o carro do meu amigo estava parado aqui. E ela, deficiente, não tinha para onde ir. E será, Carlos, se tivesse calçada aqui, será que a situação não seria diferente? Com certeza seria, viu, Jean? Com certeza. Mesmo porque também você mesmo presenciou aqui agora um morador correndo no meio da rua fazendo exercícios. Sendo que ali ó, tem no canteiro central 4 metros de largura, quase 500 metros. Poderia ter uma pista de caminhada aqui, mas não, não tem. No Dama tem. 3, 4 e sem buraco, sem nada. Aqui você pode ver a situação aí, ó. Nada para nós. Pois é, gente, a coisa é difícil, a situação é grave. Então fica aqui o alerta da hora da verdade. Assim começa aquele monstro que nós vimos lá atrás. É assim que começa. E é isso que a hora da verdade tem que mostrar e cobrar atitude, cobrar oposição para que isso não aconteça mais. Bem, vocês viram que todo mundo tem mania de culpar as autoridades de qualquer mazela que acontece. Só que nós temos que ser conscientes, honestos com nós mesmos. Eu fico escandalizado quando eu vejo, eu passo ali perto da região dos Damas, McDonald's ali, aquela lanchonete famosa, aqueles meninos todos bonitos, aquelas meninas bonitas, aqueles carros novos. E eu vejo, gente, muitos abrem a janela do carro e jogam a caixinha no chão. Aí nós vimos essa situação no bairro, lá no final do bairro, às vezes no meio do bairro, o pessoal sujando onde eles moram, onde seus filhos transitam. Traduzindo, o problema não é lei, o problema não é fiscalização, o problema é educação. O povo precisa se respeitar a si próprio. Esses porcos, que você que joga a caixinha do lanche na rua, no meio da rua, você que suja aí nós fizemos nosso dia em loco, na frente desses vizinhos, essas pessoas maravilhosas, você é um porco. Você é um... Nem o porco merece ser chamado de porco. Porque você não respeita ninguém, não respeita a si próprio. Uma bola preta fazendo um favor para essas pessoas que acham que estão se escondendo, acham que ninguém viu, mas depois vocês vão entender, a fiscalização vai apertar. Bola preta para essas pessoas que não respeitam, não é nem a lei, não respeitam a si próprio, sabe? É vergonhoso. E eu vou começar a pegar as imagens desses porcalhões, vou começar a colocar aqui. Será que na sua casa você é assim? Eu espero que eu tenha conseguido entrar na sua mente e te chamar a consciência, você ter vergonha de saber que esse esforçado apresentador está falando de você, que um dia pegou seu carro, pegou sua moto e jogou lixo em um lugar onde não pode. Porque aqui em Rio Preto, por exemplo, eu sei, são dezenas de pontos de apoio. Já tem um lugar que tem um funcionário que fica lá, que te recebe até fora do horário de expediente, para você jogar o seu lixo, o seu resíduo, o seu resto de geladeira, seu resto de fogão, seu porco. Você que quer denunciar alguém, anota a placa, passa para mim, liga no WhatsApp do povo, que eu vou fazer, tomar todas as providências necessárias
impossíveis. E no segundo bloco vou voltar com uma novidade maravilhosa sobre isso que nós estamos acompanhando, tá? Mas falando de gente educada, gente que respeita o consumidor, vocês já sabem, anunciar aqui na Hora da Verdade é sinônimo de respeito e qualidade no atendimento, credibilidade com os nossos consumidores. Eu quero falar para vocês da Javi Carros. É o maior site de compra e venda de veículos nacionais e importados. Você pode acessar pelo site ou baixar o aplicativo. Não tem complicação. É o site mais fácil para comprar, anunciar. Você quer vender? Ali é o lugar. Você quer fechar o melhor negócio? Lá você pode comprar. Você encontra tudo. Carro, moto, caminhão. Você que tem concessionária também ou revenda de veículos e motos, tá fácil. Tá esperando o quê, gente? Corre lá, dá uma olhadinha no vídeo. Já pensou em fazer o melhor negócio para o seu veículo? Então acesse Javi Carros, os menores preços e melhores negócios na sua cidade e em todo o Brasil. A melhor negociação em um só lugar, moto, carro ou caminhão, javicarros.com.br. O melhor negócio é aqui, Javi Carros. Baixe também o aplicativo. Pare de ficar buscando por aí, economize tempo e dinheiro, busque em um só lugar. Todo mundo está acessando, inclusive na sua cidade. E atenção, você comerciante, empresário, você pode anunciar sua marca no site da Javi Carros. Confere lá, são menos de R$ 4,00 por dia e é para todo o Brasil. Quem não é visto não é lembrado. Javi Carros, todo mundo usa. E nós vamos para o nosso intervalo e depois nós vamos falar da fiscalização que a Prefeitura de Rio Preto está implantando. É uma inovação em nosso Brasil. Cuidado, porcalhões! O bicho vai pegar. E estamos de volta para Rio Preto, Araçatuba, Presidente Prudente. São mais de 200 cidades. E o final de semana está aí. E eu quero todo mundo sorrindo. Vamos falar de um investimento em você. Estamos falando da Clínica de Dentista para Todos. É um sucesso. É um novo conceito de clínica odontológica que oferece serviço de qualidade com valor diferenciado para todas as classes. Eles são uma clínica com vários profissionais para você não ficar esperando nem um minuto. Você chega e já é atendido. Sem falar da equipe altamente capacitada. E eu falo, gente, que cuidar dos dentes é investimento para nós, para você. Vai para lá, fica no centro de Rio Preto, na Bernardino de Campos, 2664, bem pertinho da rodoviária. Mais informações? Ligue no 17-3231-1077. Dentista para Todos. Aqui você se trata sorrindo. Bom, e nós vamos chamar agora um VT, um videozinho, sobre essa novidade que a Prefeitura, a Secretaria de Serviços Gerais de Rio Preto, teve uma ideia genial. Roda o VT. No bairro Ana Célia, as montanhas de entulho e galhos estão enormes. E apesar do aviso no portão, as pessoas insistem em descartar quantidades de galhos superiores à permitida, como foi flagrado pelo nosso cinegrafista Silvio Henrique. Ao todo, são 18 pontos de apoio espalhados pela cidade e a reclamação constante dos moradores é a mesma. O lixo que fica acumulado não só dentro do local, mas principalmente do lado de fora, como neste ponto de apoio no Jardim Antunes. Esse lixo tá aí porque às vezes quando estava fechado aqui as pessoas jogavam ali. Nem parece ponto de apoio, né? Parecendo um lixão. Na semana passada, nossa equipe esteve nesse outro local, no Santo Antônio. Por lá, o lixo acumulado no terreno ao lado do ponto de apoio que será inaugurado também trazia transtorno aos moradores. Nós retornamos ao local e a situação é a mesma. Eu sou logo em ponto de apoio.
Quando está dia, os pontos de apoio estão abertos, a gente joga nos pontos de apoio, conforme o lugar que a gente está carregando também, sabe? E a gente não tem onde jogar, o que a gente tem que fazer? Tem que jogar aqui mesmo. E para tentar inibir a ação dos sujões, que descartam lixo em locais irregulares, além da contratação de 36 zeladores, que já estão atuando há 2 semanas, e também da instalação de câmeras nos pontos de apoio, a Prefeitura agora vai contar também com a ajuda de 2 drones para fazer essa fiscalização. O objetivo é inibir esse tipo de ação, que só no ano passado já causou prejuízo de 10 milhões de reais aos cofres públicos. O drone, ele consegue captar imagem a 70 metros de altura com a imagem perfeita de quem está aí, no caso, descartando lixo irregularmente. Durante os testes, alguns veículos já foram fotografados pelos equipamentos e serão notificados. No total, foram 15 horas de voo e um montante de 20 mil reais em multas. A pessoa que for flagrada pode ter que pagar até R$ 5.700. É dado um prazo para ele, né, de 24 horas, agendado com a fiscalização, para que a fiscalização acompanhe essa retirada, para depois ser cancelada a notificação, né? E no caso da reincidência? No caso da reincidência, a multa dobra. Para acabar com esse tipo de ação, é preciso contar com a conscientização da população. Organizar a cidade. Ter a cidade padronizada, limpa sobretudo, e tendo os lugares exatos para o descarte. Então nós queremos realmente que a população em todos os bairros tenha um bairro saudável. E para tanto é preciso ter ordem, ter organização. Antes de fazer meu comentário, eu vou pedir, enquanto eu estiver falando, para a minha produção colocar no ar uma foto que fizeram recentemente na mesma estrada que eu gravei o Jean em loco, lá de Talhados, a estrada que liga a BR a Talhados. O subprefeito, o prefeito de Talhados, Pedro Nimer, depois da matéria, tomou todos os cuidados, mandou passar máquina, colocou sinalização. Vocês viram, mostramos aqui, o prefeito, o subprefeito veio até o programa. Aí, olha a foto, gente. O que? Um porco! Você que fez isso é um porco! Porco tem que comer melancia! Entendeu o recado, né? Entendeu o recado, né? Porco tem que comer lavagem, comer melancia, né? O recado tá indo pra alguém aí, me deram uma dica mais ou menos. Quem é o dono que jogou isso aí? Eu não tô acreditando. Eu queria ter certeza de quem é, porque eu ia falar o nome. Eu não ia dar dica, né? Eu ia falar o nome. Que vergonha sujar a estrada municipal que a prefeitura limpou. Quem está pagando esse prejuízo aí somos nós, tá? Todos nós. Quem nunca vai usar aquela estrada também está pagando prejuízo, porque o caminhão da prefeitura que vai lá, o servidor que vai lá, sai do nosso bolso aqui. Então, prejuízo para todo mundo. Bola pretíssima, né? Para essa pessoa que jogou. Não, não vou jogar bola não, porque é um porco, não merece nem bola, viu? Não, não vou nem jogar bola para ele, tá? Mas eu quero agora jogar uma bola azul, por favor. Bola azul aqui no cenário. Vamos lá, gente. Bola azul para a Secretaria de Serviços Gerais, secretário Ulisses Ramalho, né? Esse homem é um dentista. Um dentista, gente. Teve uma ideia genial, sabe? Se mostrou muito hábil no que está fazendo. Então, bola azul para a Prefeitura de Rio Preto, na pessoa do secretário de Serviços Gerais. Teve essa ideia brilhante de colocar os drones para fiscalizar. Então, porcalhada, vocês tomem cuidado, porque vocês podem ser vistos pelos drones lá pelo ar. Aí, meu amigo, não tem erro. A multa vai vir mesmo e o Ministério Público vai começar a pegar no pé. Então, ó, um beijão para toda a equipe de Serviços Gerais. Parabéns, ideia brilhante. Vamos copiar isso para o Brasil inteiro. E agora é aquela hora do WhatsApp da verdade, o WhatsApp do povo, que você manda sua denúncia, sua dúvida sobre direito do consumidor, direito de forma geral. E quem mandou o zap, roda a vinheta aí, vamos ver o zap da Graciele Batista. Olá, Jean, aqui é a Graciele e eu tenho uma dúvida. Caso caia energia e queime algum eletrodoméstico, eletroeletrônico da minha residência, a companhia de energia tem alguma obrigação em reparar o dano causado ou fica por conta do consumidor mesmo?
Um grande abraço por lealdade e amizade, onde mora nossa amiga Graciele. Um abraço para a Márcia, a filha dela também. Um abraço para todos vocês do Lealdade e Amizade. Estou sempre por aí visitando o pessoal. Bom, a empresa, a companhia é responsável sim. Você tem que abrir um chamado. Não esqueça de anotar o número do protocolo. Eles têm um prazo, se eu não me engano, de 20 dias para lhe dar uma resposta. É muito importante que os demais vizinhos que também sofreram o problema também façam a reclamação, sempre anotando o número do protocolo. Eles têm um prazo regulamentar que não é superior a 20 dias. Vocês vão receber essa resposta. Caso a resposta seja negativa, procure o PROCON. Mas, toda vez que vários vizinhos fazem a mesma reclamação, a companhia não costuma negar, porque ela vai perceber que realmente houve uma queda de energia, ok? E olha, por isso que é importante guardar a nota fiscal, ter a nota fiscal do produto, mas mesmo que você não tenha a nota, isso não vai impedir, porque eles vão fazer a indenização de acordo com o valor de mercado do produto danificado. Não esqueça de identificar o horário e anotar o número do protocolo, ok? E anunciar aqui, vocês já sabem, é sinal claríssimo de respeito e qualidade com o consumidor. Credibilidade é a palavra-chave. Olha o VTzinho, o videozinho dos nossos queridos aí da Tonelli Pneus. Mais tranquilidade e mais segurança para você e para sua família é aqui na Tonelli. Não é, doutor Jean Dornelas? É hora de promoção. Então, pneu aro 13 a partir de R$ 129,90. Pneu aro 14 a partir de R$ 179,90. E pneu aro 15 a partir de R$ 199,90. Pneus novos com 5 anos de garantia. Amortecedores a partir de R$ 49,90 o par. Com 2 anos de garantia e livre de quilometragem. Kit de revisão para o seu carrão tem correia dentada, mais tensor, mais troca de óleo, a partir de R$ 299,90, tudo em até 10 vezes sem juros no seu cartão de crédito. Estamos na Avenida Nossa Senhora da Paz, 2341, do lado direito. Então, venha para a Tonelli e ligue 0800 500 3000. E eu quero convidar vocês para me acompanharem nas minhas redes sociais, as redes sociais do SBT, acompanhe. E ó, todo o programa nosso está lá no site do SBT e também no Facebook, tá bom? Brasil inteiro nos acompanhando e eu quero agradecer por mais uma semana de trabalho, mais uma semana de vitórias e mais uma semana aí na sua casa, pertinho do seu horário de almoço, no início da sua tarde. A paz de Deus, eu tô indo, vou descansar, segunda-feira, tô na pista com vocês aí. Tchau, fique com Deus, bom final de semana.